Olá, comunidade da Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará. Feliz dia de aniversário para nós. Hoje, 5 de junho de 2022, nossa universidade completa 9 anos. É um dia para exaltarmos nossas alegrias por fazermos parte de uma existência como coletividade de estudo, trabalho e ciência, com importantes feitos para a Amazônia e, quiçá, para o mundo, dada a importância dessa região. É dia de nos orgulharmos por sermos a Unifespa. Mas que isso, por fazermos parte de uma construção histórica que tem quase 40 anos. Sim, a Universidade Pública Federal teve sua semente plantada aqui na década de 80. Fincou raízes, cresceu, floresceu, deu frutos e se transformou nessa árvore pujante e forte que hoje conhecemos como Unifespa. Como uma resposta às reivindicações da população local por formação de professores e acesso ao ensino superior. A universidade teve como berço na região o campus da Universidade Federal do Pará, em Marabá, o Camargo FPA. Inicialmente foram ofertados cursos de licenciatura em História, Letras, Matemática, Geografia e Pedagogia, como cursos intensivos modulares. Já na década de 90 foram criados os primeiros cursos ofertados de modo permanente, Letras e Matemática, e em seguida Pedagogia, Direito e Ciências Sociais. Nos anos 2000, outros cursos como Agronomia, Geologia, Engenharia de Minas e Materiais foram criados. Como universidade, de 1980 a 2013, nos orgulhamos de termos formado grande parte dos professores e professoras da educação básica da região, assim como pesquisadores e profissionais que atuam em diversas áreas sociais, econômicas, ambientais, culturais, entre outras, na região. Nos orgulha também saber que muitos dos nossos alunos egressos retornaram à universidade como servidores, professores e técnicos, e que ainda no Camargo FPA tiveram um papel decisivo na mobilização e luta que levou à criação da nova Universidade Paraense, em meio ao programa de expansão das universidades federais no Brasil, a nossa Unifespa. Hoje, com 42 cursos de graduação, 13 cursos de mestrado, somos 439 docentes, 310 técnicos e 185 funcionários contratados. Estamos estruturados em 5 campi e um polo. Somos 11 institutos estruturados em mais de uma centena de laboratórios e salas de aula, além de outros espaços. Toda essa estrutura para atender os quase 7.600 estudantes. Temos passado por muitas dificuldades, tanto impostas pela pandemia quanto pela diminuição de nossos recursos. Nossos estudantes são, em sua maioria, mais de 90%, de famílias que ganham menos de um salário mínimo e meio por pessoa. Essa é uma luta que estamos travando, fazer nossos estudantes continuarem na universidade. A Unifespa é uma das 4 universidades criadas em 5 de junho de 2013, juntamente com a Federal do Cariri, a Federal do Oeste da Bahia e a Federal do Sul da Bahia. Combinamos com essas universidades irmãs que em 2023 faremos uma grande festa para comemorar esses 10 anos de criação, uma programação em conjunto, para celebrar as lutas e conquistas como universidades públicas que ajudaram a transformar e melhorar as realidades em que estão presentes historicamente. Neste 5 de junho de 2022, além dos 9 anos da Unifespa, esta gestão pela qual sou responsável comemora a metade do seu período de mandato, não sem enfrentar contradições e encarar de frente os desafios diários de se fazer universidade em contexto de crise e limites de todas as ordens. Erramos e também acertamos. Esperamos que os próximos 2 anos consigamos realizar algumas ações com prioridade, que são elas: fortalecer os cursos de graduação em termos de estrutura e na permanência estudantil, especialmente os do institutos fora de sede, consolidar os programas de pós-graduação estricto senso, aumentar a área construída e finalizar as obras em andamento, fomentar projetos de ensino, pesquisa e extensão com parcerias institucionais e ampliar a internacionalização, aproximar os movimentos sociais e a comunidade externa dos nossos espaços e apostar em políticas de respeito, empatia, justiça a toda a diversidade, incluindo nossa comunidade LGBTQI+, com deficiência e de populações tradicionais. Contamos com a ajuda de nossa comunidade para que consigamos alcançar tais feitos e, com isso, fortalecermos como universidade e como uma instituição de excelência acadêmica no cenário amazônico, nacional e internacional,
contribuindo para a construção de uma sociedade justa, democrática, igualitária, inclusiva e afirmadamente diversa. A Unifesp é uma construção de muitas mãos, mentes e corações, de servidores e estudantes, de trabalhadores terceirizados e parceiros institucionais, de sindicalistas e militantes das lutas populares, de camponeses, quilombolas e indígenas, das famílias que se esforçam para ter seus filhos no ensino superior e de toda a população da região, a quem a universidade deve servir como bem comum. A Unifesp é de todas, todos e todos nós. E é isso que lhe dá sentido enquanto universidade, ontem, hoje e sempre. Nós somos a Unifesp. Vida longa, a universidade pública, gratuita e de qualidade. Parabéns, Unifesp.